Oi, eu sou o Fake, só tô aqui nesse vídeo pra falar que é o seguinte: esse vídeo aqui é patrocinado pela OverMC, a minha loja de Minecraft original. Lá você pode comprar seu Minecraft original bem barato, beleza? O link tá aí na descrição, caso você queira comprar, confere lá e é isso aí. E caso você queira comprar VIP pro meu servidor de minigames, o Lotus, tá aí na descrição também o link do site. Você pode comprar seu VIP lá e usar o cupom Fake10 pra você ter 10% de desconto, beleza? Galera, calma, já passou os anúncios, mas eu quero falar uma coisa muito importante agora: ó, presta atenção. Eu voltei a fazer live na Twitch, vai ter live todos os dias lá. Eu, tô, eu, vou, eu juro que eu vou fazer live todos os dias. Não vai ter de Minecraft, mas vai ter de CS, Fortnite, vários jogos. Então, se você gosta de jogos diferenciados, acompanha aí, vou deixar com o primeiro link aí da descrição, beleza? Então, é isso aí. Foi isso, sou fake. Bom, tem mais um vídeo. No vídeo de hoje eu tô aqui para testar para vocês um novo minigame do Hypixel, que é The Bridge. The Bridge. Vamos vamo testar aí, ver aí o que vocês acham. Então, bora lá. Vou jogar no modo solo. Se se for rápido o suficiente, eu vou outra partida. E te, o cara que já tá jogando, mano, tá só aberto, acho que para VIP por enquanto. Eu não sei, na real. Eu não faço ideia. Mas enfim, vamos aí, vamos começar. Basicamente é o seguinte, a gente tem que ir lá na ilha do adversário e pular dentro daquele negocinho lá para conseguir marcar um ponto. E se o adversário fizer isso no nosso, ele que marca o ponto, beleza? Ó, como você pode ver, esse cara aqui acho que é Nilba. Beleza? O cara é Nilba mesmo. O que está fazendo, amigo? Está que você tá fazendo, meu amigo? Ele não, eu acho que ele não sabe. Eu acho que ele é novo no Migame, game ó. É só vir aqui que você marca o ponto. Acho que ele não entendeu isso ainda. Acho que ele ainda não entendeu. Tadinho, acho que ele é iniciante. Então, basicamente aqui eu também tenho um. Eu tenho que proteger dele, né? Então, mano, tem vários recursos aqui: tem um bloco, tem espada, tem uma ação. Ele me bugou. Ele me bugou, ele vai ganhar porque ele me bugou. Você tá brincando? Ah, mano, você tá brincando. O cara me bugou e eu consigo ganhar. Não, ele é muito. Nossa, mano, que errado, hein, Hypixel? Hum, que é errado, hein, Hypixel? Ó, oh, mano, seguinte, eu, eu, eu tô gostando desse minigame, eu já joguei algumas vezes aqui. Tô, confesso que eu tô gostando. Se vocês quiserem no Lotus aí, ó, pede aí, que nós tenta. Ai, droga, caí. Ó, oh, quando você cai, você já re respawna, então não tem problema. Não tem tanto problema, quer dizer, né? Beleza, matei o cara. Agora dá pra vir aqui pelo ladinho. Beleza. Beleza, ele tá com a flecha? Não, tá com Tacou, tá não. Caiu também, de novo. Beleza, deixa eu comer aqui. Dá tá uma flechada. Ele dá flechada também, mas tudo bem. Faz mal, não. Que isso? Caraca, que dano, hein, amigo? Falou, falou, beleza. Dá uma flechada? Ai, ah, merda, Para de bugar. cara mais bugado que existe. Não! Ah, droga. Dá pra fazer uma Block aqui do lado, velho. É uma, uma parada que eu tô fazendo às vezes. Sai assim, ó. Pff, joguei bem. Joguei bem. Joguei... é e aí, cara? E aí, cara? E aí, cara? Ah, mano. É muito ruim. BR contra gringo, velho. No Hypixel. que é muito OP. Opinionzinho. Ah! O cara saiu. Beleza, galera. Já tô na partida aqui, então. Bora lá ver. É... Bom, eu já sei como é que funciona. Aqui embaixo tem o meu... O meu... Sei lá. O meu gol, digamos assim. E o cara tem que vir ali se jogar aqui dentro. Tem que impedir. E lá tem o dele. E eu tenho que chegar no dele. E a gente só tem esse murinho aqui. Dá para construir aqui do lado, tá? Mas... É... Enfim. Né? É, é o jogo, é o jogo. Só queria explicar que é assim que funciona. Tá, cara, eu tô, eu tô mais perto do seu. Por, que, que, por que, que você me deixaria fazer isso? Tá lá, um ponto já pro pai fake. Só vamos, moleque, só vamos, só vamos, só vamos que bora. Só let's que bora, rapaz. Beleza. Ah, o cara vai fazer de novo isso. Ô, oh, mas você é burro, enfim. fi. Você não percebeu que você morreu da última vez que você fez isso, não? Ah, beleza, a gente cai. Ele voltou também. Deixa eu fazer isso aqui certo. Só pra ninguém subir, mano. Que eu tenho mó medo. Ah, beleza. Ah, ele foi esperto, pô, até. Ele foi esperto que ele construiu o bagulhinho ali do lado, mas ele não esperava também que eu ia eu ia, tipo, fazer essa ponte aqui do lado, tá ligado? Então, na cabeça dele ele tava certo. Aí, ó. Muito burro. Ele é muito burro, esse cara. Tá, ele tá tentando, né, mano? Acho que ele, uma hora ele vai descobrir que isso dali foi o que mais atrapalhou ele. E aí ele vai ficar meio chateado. O certo é fazer assim, ó. Uma paredinha suave, tranquila. Tá, cara na flechada. Toma aí também, só pra ficar esperto. Isso, bora. <laughs> Cai, ele caiu também Meu Deus, esse cara é muito ruim Meu amigo, esse cara é muito ruim Caraca, mano, esse cara se superou Ele se superou, você se superou, cara Parabéns Ai, caí, beleza Renasci E agora vem Vem, toma Valeu Valeu, meu chapa Isso aí Beleza, tive pra cá eu vou, eu vou derrubar ele aqui Porque eu tô na vantagem ainda Agora eu tô na vantagem, quer dizer Pronto Nice, nice, nice ah, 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 não, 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 o que? Eu dei uma flechada, como que ele me matou? Não faz nem sentido isso. Tchau, tchau, amigo, deixa eu comer aqui. Droga, caí, não, por que que eu fiz isso? Ya, yeah. é, o que que foi, o que que foi, cara? Vem, falou, beleza, beleza, tô chegando ali na ilha dele. Opa, será que eu vou chegar? Será que eu vou chegar? Falou, cara. Falou. Ah, já desistiu? Ah, o cara saiu Ah, não Ah, não, que cara horrível, beleza Vamos ter que ir pra próxima aí, porque o cara saiu, velho Beleza, galera, então vamos pra próxima aqui Vamos, vamos, e aí, cara, e aí, cara Você vai ser meu, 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 an... meu inimigo, rapaz, vamos ver o que ele vai fazer Vamos ver se ele é bom ou não, se ele já jogou Vai dar pra perceber pelo, pelo jeito do cara, né, mano Eu só espero que ele não se deixe ficar, porque ele não se mexeu Ah, ele tá, ele tá, ele tá jogando Ele tá jogando, tá, beleza Deixa eu já começar aqui Já começar bem Ai, merda. Beleza, beleza. Já vou marcar o primeiro ponto. Ah, mano, o cara chegou antes! Meu Deus! Que agonia! O cara chegou antes, não. Merda. Ah, merda, caí. Caí, mas tá tudo certo. Tá tudo certo que eu derrubei. Não, não derrubei não. Não consegui nem derrubar o cara. Sai! Sai, cara, por favor! Pelo amor de Deus! Eu já tô louco com esse cara. Tá, beleza? Vou por baixo aqui mesmo. Valeu! É nóis. É nóis? É nóis? É nóis, fi! É nóis, falei. Aqui eu chego antes. Ali pelo caminho ali de baixozinho eu chego antes. Senão, não. Tem que subir. O cara, tipo, ele demora muito, porque ele tem que subir isso daqui tudo, eu não. É só eu vir aqui pro lado? Ah, ele foi esperto, hein? Espertinho. Espertinho você, hein, amigo? Bem espertinho você, eu diria. Tô, tô saindo, falou. Ih, cara. Ih, rapaz. Não, tá louco? Ficou parado, ficou parado, marquei. Não quero nem saber. Eu sou desses, eu sou desses, eu não perdoo, não. Não quero nem saber se a mãe chamou, o cachorro gritou, não sei o que aconteceu. Só sei que perdeu, perdeu. Tchau. e já. Ai, não, mano. Ah, que merda. Não acredito que isso aconteceu. É sério que isso aconteceu? Ou é pegadinha, galera? É sério? Vai é pegadinha, galera. Merda, caiu. Mas ele também caiu. Ele também caiu. Ele vai tentar vir aqui? Ele vai tentar fazer. Tchau. Sai, sai, sai. Falou! Ia! Boa! Nossa, tá 3x1, mano. Tá 3x1. Caraca, tô, tô jogando bem essa. Tô jogando bem. Mano, que minigame frenético e da hora, velho. Caraca, eu quero muito fazer isso no outro, de verdade. Ai! Ai, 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 E é uma ideia muito genial, velho. Que é muito fácil de fazer. Caraca. E, tipo, não precisa nem de, de nada para jogar. É, é simplesmente só fazer. Você pode fazer sem, tipo, com seu amigo, sei lá, em mundo lã, tá ligado? Não precisa nem ter um servidor para isso. De verdade. E tá muito da hora, velho. Gostei, gostei. Falou, cara. Falou, cara. Eu chego antes. Eu chego antes, amigo. Você é muito burro. Ele não entende. Ele não entende a física. Ele vai sair, ele vai sair. Quer apostar, quer apostar? Quer apostar? Quer apostar que ele vai sair? Quem aposta? Já caiu. Ah, desgraçado! Desgraçado! Nossa, o cara é bom! O cara é bom! O cara é bom! Não, esse cara joga bem! Falei já que esse cara joga bem! Nem acredito em mim! Não sei porquê! Ah, já era agora, cara! Agora você foi burro demais! Já era, cara! Não, deixa eu ganhar aqui, moço! Ah, não, cara! Eu só quero ganhar rapidão, moço! Na moral! Na moral mesmo que você vai fazer isso comigo? Só tô querendo aqui, maluim! Tô querendo maluim, cara! Sai! O cara tá vivo! Cara, monstro. Sai fora. Ai, safado. Pilantra. Ordinário. Não. Cai! Tá, tudo bem. Tudo bem. Tá tudo bem, tá tudo bem. Tá, tudo bem. Sai fora. Uh. Não, não, não. Ah, ele tá com zero de vida. Como? Como alguém fica com zero de vida? Isso nem existe. Mano, esse cara tá louco. Pera aí, pera aí, cara. Pera aí, cara. Merda. O cara saiu lá de baixo. Não. Ah. O cara sa... Eu saí? Como que eu saí? Ah, ganhei. O cara saiu. Ah, mano. Por que, que o cara saiu, velho? Não. Pera, eu vou, eu vou sair aqui também. Pera aí. Eu quero jogar um modo que é quatro pessoas. Vamos ver como é que é isso daqui, velho. Nossa, isso daqui. É só um. Não, nem ferrando. Nossa. Não vai ter como. Não vai ter como. Não tem como fazer isso. Tem? Tem como, produção? Alô? Alô? Mãe? Não tem como. Não tem como. Isso é humanamente possível. Tá, eu acabei de perceber que pode comer é, maçã estando dentro do, do negócio, velho. Isso é muito bom. Tá, os caras não estão me atacando porque. Já dei um tapão aqui no, no azul. E aí, cara. Que? Ih, marcamos, marcamos. Nem sei o que aconteceu, alguém marcou ponto. Tá, ah, nós. Nice. Mano, é muita gente. É muita gente, é muita gente. Não dá isso daqui. Eu, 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 eu caí porque eu tô perdido. Não, tem um cara aqui. Não, time. Ô, oh, os caras tão marcando o time. Qual é? Vou, mar... vou, ficar... vou ficar aqui recuado, vai. Não, eu vou... eu vou pra cima. Não quero nem saber. Eu sou louco. Sai fora, cara. O cara passa como se nada tivesse acontecido, velho. Esse cara já marcou três. O meu time é muito burro. Caraca. Meu time é muito burro. Calma, eu vou, eu vou marcar esse cara, vai. Vou ficar de olho nele. Os dois caíram, boa. Vem. Vem pra você ver. Toma. Ó, meu time tá atacando aqui. Meu time tá atacando. Não. Ah, merda, caí também. Putz. Putz. Tá, a gente já tá defendendo. Não, eu caí de novo. Tô só marcando gol contra... Ah, mano. Ô, oh, meu time é horrível. Meu time é horrível. Meu time é horrível. Que isso, mano? Eu acho que... Mano, o problema é que tem, deve ter uns caras usando hack de knockback, igual o cara já falou ali. na nice KB. Porque, mano, certeza, né? É, esse cara tá usando... Esse cara não vai pra trás nunca. E o cara é uma bigorna humana. Ah, acabou, o meu time é ruim e os caras não levam a cabeça Mas tudo bem, galera, tudo bem Posso fazer um vídeo com vários youtubers aqui Então se você gostou da ideia, se você gostou do minigame Se você quer que o Motos faça aí, né, avisa <laughs> Se você gostou do vídeo, deixa seu like aí embaixo, beleza? Não esquece de se inscrever no meu canal aí E me segue nas redes sociais, é nóis, tamo junto Valeu, falou e até o próximo vídeo Fui, galera, tchau